Direto de Brasília, política e economia. O comentário de Gustavo do Vale. E vamos a Brasília agora falar com o Gustavo do Vale. Ele comenta que a prévia do PIB cresceu em maio, mas ficou abaixo das projeções. Olá, amigos. O Banco Central divulgou ontem pela manhã o índice IBC-BR, que é uma prévia do Produto Interno Bruto do Brasil no mês de maio. Mostrou uma ligeira alta de 0,25%, puxado pelo bom desempenho do varejo, que já vem mostrando uma robustez já há algum tempo. O resultado deixou no carrego estatístico, né, 0,4% para o indicador no segundo trimestre. Isso sinalizando que o PIB deve voltar a crescer neste segundo trimestre de 2024, ainda assim abaixo do desempenho do trimestre anterior. Não tem tanto problema, porque na realidade vale destacar que o resultado pode ser considerado positivo, dado que maio foi o mês mais afetado pelas enchentes do Rio Grande do Sul e mostrou impactos mais contidos do que o esperado. Além disso, os dados de junho devem apontar recuperação, especialmente nos segmentos mais impactados por esse desastre climático. É aquilo que nós estamos dizendo. Eu acho que a economia vai crescer bem durante todo o primeiro semestre de 2024. Do ponto de vista político, vamos ver qual vai ser as implicações desse atentado ao ex-presidente Donald Trump nos Estados Unidos. Ainda está muito cedo para ver se isso vai ter algum impacto na economia americana e se, de alguma forma, vai afetar a economia brasileira. É triste ver que a política pode levar a extremos, como foi esse caso, um jovem de 20 anos portando um fuzil AR-15, que no Brasil a gente só conhece eles pelas milícias e pelo tráfico de droga no Rio de Janeiro, e consegue quase que matar um candidato a presidente da República e matar um outro, né, um bombeiro aposentado, que não tinha nada a ver com isso. Infelizmente, os Estados Unidos, não vou dizer que é uma coisa normal, mas não é normal, claro, evidente, mas, de certa forma, para eles, não é surpresa atentados contra presidentes da República e contra os candidatos a presidente. Haja vista os presidentes Abraham Lincoln, o presidente John Kennedy, o candidato a presidente Bob Kennedy, ainda no século passado. Isso pode ter impacto político do Brasil, inclusive, porque pode fortalecer a direita, e aí sim, pode ser que as coisas sejam um pouco mais extremadas, diferentemente do que deveria ser uma disputa política normal entre candidatos adversários e não inimigos. Por hoje é só, um grande abraço a todos e até a próxima.